Fala pessoal, dia 38 de 45 desta quarta etapa no FAP, em rumo aos 366 dias. Hoje completamos 10% da nossa jornada no FAP. Antes de começar com a mensagem de hoje, deixa-me fazer uma pequena anotação. Reparei que a audiência do canal diminuiu, não é que dê importância, mas é sinal de que houve quedas. Como disse no início da jornada, a jornada será longa e haverá quedas para alguns, mas não quer dizer que será o fim do caminho. É uma questão de levantar e tentar novamente. Por isso, não desanimem, mantenham a mente forte, revejam os primeiros vídeos desta jornada, onde eu dou várias dicas sobre rotinas, autodisciplina, autocontrole, entre outros títulos que são fundamentais para ter uma jornada boa e longa. Basicamente, é serem produtivos e manterem o foco no que é realmente importante. E lembrem-se sempre, vocês não estão sozinhos, podem sempre contar comigo para dar uma força. Entrem no Telegram Group ou deixem um comentário no YouTube que mais tarde ou mais cedo haverei de responder. Por isso, há que manter o foco. Então, comecemos a aula de hoje. No vídeo de hoje, vamos mergulhar fundo na jornada de vencer a timidez. Sei que as pessoas que praticam vício ficam tímidas porque começam a se isolar. Então, se vocês se consideram as pessoas mais tímidas do mundo, relax, ok? Porque vou dar dicas práticas que vocês podem começar a utilizar desde já, depois de ver este vídeo, que vão vos ajudar a superar isso. Então, comecemos com a dica número 1. Começar por pequenos desafios, ok? Então, imaginem isto, ok? Imaginem este cenário. Vocês estão no supermercado e precisam de algo. Que tal começar por pedir ajuda a um funcionário? Começar com interações pequenas, constrói confiança gradualmente. E aqui tem um exemplo prático, ok? Chegam ao funcionário e digam: olá, desculpa incomodar. Estou à procura de tal item, ok? Tal objeto para comprar, ok? E aí vocês já sabem como interagir. Então perguntam: se você sabes onde é que eu posso encontrar este objeto? E aí começa a conversa. Ponto número 2. Praticar a escuta ativa. Às vezes a timidez surge do medo de não saber o que dizer. Então, há que desenvolver a habilidade de ouvir atentamente para aliviar essa pressão. Exemplo prático. Hey, mencionaste que estás envolvendo num hobby, ok? Isso é incrível. Como é que começaste a fazer isso, ok? É uma dica simples e básica para quebrar o gelo e também para começar a interagir com outras pessoas. Ponto número 3. Construir conexões de ambientes conhecidos, ok? Começar a construir relações em ambientes familiares, como no trabalho ou com colegas de estudo. Isso proporciona um ambiente mais confortável. E aqui tem um exemplo prático. Olá, eu sempre vejo-te na cafetaria. Podes-me dizer qual é que é o teu café favorito por aqui? E aí já começam a interagir e começa-se uma conversa, ok? Ponto número 4. Utilizar sempre a regra dos 3 segundos, ok? Sabes, aquele impulso de querer falar com alguém? Não hesites, ok? Sempre que tiveres esse impulso, vai em frente, sem medo. A regra dos 3 segundos diz que, se sentir vontade, vai em frente antes que a dúvida se instale. É realmente verdade, porque se a gente ficar a pensar e pensar e pensar, já não vamos fazer nada. Então, exemplo prático. Após ver alguém interessante a ler um livro, basta chegar e perguntar: hey, eu estava a passar e não pude deixar de notar que estás a ler um livro. Sou um grande fã desse autor. E tu? Ok? E aí já começam a conversar sobre o livro e daí já começam a socializar. Ok? Ponto número 5. Envolver em atividades sociais direcionadas. Ok? Participar em grupos ou eventos com propósito específico para tornar as interações mais naturais, já que todos compartilham os interesses comuns, ok? Um exemplo prático, ok? Opa, eu me inscrevi neste grupo de calistenias ou de corrida aos sábados. E tu, já participaste neste grupo ou é a primeira vez? Ok? Como podem ver, são
exemplos práticos que vocês podem começar a praticar desde já. Então, para concluir este vídeo, lembre-se de que vencer a timidez é um processo gradual. Há que ser gradual e produtivo e manter-se positivo. Se vocês aplicarem esses pequenos passos, estarão no caminho certo. Então, deixem os vossos comentários sobre as vossas experiências e até ao próximo vídeo, onde eu vou continuar a aprofundar nestas habilidades sociais, ok? Fiquem firmes, fiquem fortes e lembre-se, no fap. Peace.